Marília foi uma amiga para mim. E eu sei que também foi uma amiga de muitos, muitos de vocês e de todo o Brasil, com sua música, com suas canções. E ela tocou meu coração muito forte. E há pessoas que trascendem a morte. E quero mandar-lhe toda a luz, todo o amor, porque ela era uma fã de RBD. Ela cantou, cantamos juntas, sua primeira canção, sua primeira música em espanhol. No paren.